Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na loja Riachuelo do Shopping Rio Mar em Aracaju pela seção de roupas. Why you?
E esse foi o nosso tour de hoje. Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrita no canal, se inscreva para não perder nenhuma novidade. Um beijo bem grande e fiquem com Deus.